Bom dia, mandiosos. Natal. Uma época que muita gente lembra por vários motivos. Se você é cristão, você lembra pelo aniversário de Jesus. Que você adora comprar presentes, você lembra do Papai Noel. O velho com um saco vermelho que entra na sua casa enquanto você dorme pra deixar presentes embaixo da sua árvore. O cara faz duas coisas, te presenta e ainda invade sua casa. Só que em vez de roubar, igual um brasileiro, igual qualquer ladrão, em vez de roubar, ele vai lá e deixa algum presente, coisa boa, né? É só invadir a parte da casa que não faz muito sentido ele fazer, mas tudo bem. A gente aceita, dá até biscoito com leite pra ele. Agora deu cara aí. Por que ele pede isso enquanto ele já tá gordo pra caramba? Não sei, quer ficar maior que a escala. Eu acho difícil, mas tudo bem, a gente tenta aceitar a resposta dele. Mas também, na época, um dia incrível onde literalmente na história da Primeira Guerra, alemães e franceses simplesmente tiveram um dia de paz e os dois ficaram lá, de um lado ao outro, em todas as trincheiras praticamente, cantando e jogando até uma pelada, jogando futebol na manhã. O que isso tem a ver com o vídeo? Porra nenhuma, a gente vai jogar jogos com um pouquinho de Natal. É sério, não tem o menor sentido, mas a gente vai no fundo assim mesmo. Não tô nem aí. Então, jogos aleatórios com Natal e alguma coisa. Isso vai ser uma bosta. E aqui, Brawl Stars. O que Brawl Stars tem a ver com Natal? Tá na temática de Natal, caramba. Eu poderia usar a skin do nosso amigo Chick, mas eu vou aqui com o Papai Noel. Por quê? Porque é literalmente isso, Natal se lembra mais do Papai Noel. Já começou com uma derrota. Essa é o dia. Vamos com mais uma partida só pra mostrar a skin do coach. Por que eu quero mostrar esse skin? Natal, anjos. E tô pensando em falar de Mandela Catalog. Olha só que perfeito. Esse skin foda, né? Eu só acho que deveria ter botado uma voz modificada pra não ficar essa porra de coach normal. E vocês vão ver uma coisa, caso eu consiga mostrar, que é um pequeno problema que essa skin tem, além da voz não ser modificada, na minha opinião. Na minha opinião. Tipo, os efeitos são maneiros, muito legal, né? Eu tenho um pequeno problema que eu duvido que eu vou conseguir mostrar. Por causa que eu vou morrer aqui, né? Não tem como você mostrar o problema do jogo se você morrer no jogo. Meio redundante. Vou falar. Quando você ativa sua hipercarga, eu tô mostrando aqui, eu poderia ter feito só uma coisa muito simples aqui, ó. Isso aqui que vocês vão ver que realmente deveriam ter pensado um pouquinho melhor na situação. Vocês vão concordar também. Porque a hipercarga do coach com essa skin não funciona tão bem. Porque o resto das skins acho que é difícil mudar as balas. Não sei se tem o mesmo bug com as outras aqui, ó. Vou carregar a hipercarga. Agora isso aqui. As balas voltam a ser as balas normais do coach. Não são mais as balas que a skin em si tem. Eu não sei se isso acontece com todas as skins. Eu vou até ver. Vou testar com uma skin que também muda a bala. Essa skin muda a bala. Eu vim ver o macaco. A gente vai ver aqui, ó. Que isso é uma coisa que parece que não estavam tão preparados pra skin sobre a hipercarga. Faltou esses detalhezinhos. Aqui, ó, bananas. Coach gosta de banana. Vocês também gostam de banana. Todo mundo hoje em dia tá gostando muito de banana. Aqui, ó. Vamos ver. Também. Ele para de usar. Eu acho que esses detalhezinhos importam um pouco na hora da jogatina.
Porque a skin é bela, muito bonita, os efeitos são maravilhosos. É muito bonito. Falta animação no Pin? Falta com certeza. Mas tirando isso, tá muito bom. Só precisa de animação do Pin, uma voz modificada e arrumar isso da hipercarga. Não só nesse skin, mas com as outras também. Isso, só isso que precisa. Nada mais pra essa skin. São 3 coisas básicas, entre aspas, muitas aspas, bota mais aspas aí. Bem, mas como é uma empresa grande, então diminui as aspas. É isso. Só precisa consertar isso. Não ter preguiça igual a Mojang. Que eu vou falar isso aqui. Vocês não vão acreditar, mas... Olha, eu vou dizer. Eu era do time do Caranguejo porque ele era mais útil. O pessoal pode falar, não, o Tatu venceu porque ele era mais útil. Não, o Tatu era mais confortável pra quem tinha medo de perder o cachorro. Pra quem tem medo de ele morrer, adivinha. A Mojang fez o Tatu. E olha só como ele é uma bosta. Quer dizer assim, uma bosta porque a aparência que alguém conseguiu fazer em menos de uma semana, a Mojang não consegue fazer em um ano. Um ano. A Mojang tem um ano praticamente fazer aquela porra. Só quis fazer uns bloquinhos novos de cobre, tirar uma soneca, fazer um mob novo, tirar uma outra soneca. E finalmente nos últimos minutos se importar com a porra da Mami Volt. É o que parece. Porque parece que eles não tiveram os modelos prontos de nenhum. Eles foram lá, prepararam, sei lá, o caranguejo e o pinguim, que eram os mais, entre aspas, mais simples, porque só precisavam de um item extra e o pinguim não precisa de nada, né? Eu acho que prepararam só o pinguim. Prepararam o pinguim e falaram foda-se pro Tatu e foda-se pro caranguejo. Porque o pessoal foi burro o suficiente pra votar na Lula, que brilha, por causa da culpa do Dream. Sério, Dream, você fez uma merda do caralho. Você fez isso só pra atrapalhar você primeiro. Então você foi muito babaca e muito, muito egoísta. E também nessa treta do Gumball, né? Que você simplesmente falou, fez merda. Daí tentou jogar uma culpa pro Gumball. Você aproveitou enquanto ele tava bêbado pra gravar. Enquanto ele tava bêbado. Mesmo que eu também acredite que quando você tá bêbado você só libera que tu é. Um pouco, né? Não tudo. Mas bem estressado no momento. Você foi muito babaca, Dream. Eu não sei como é que o Dream ainda tá tão em pé, por causa que tá fazendo cada erro atrás de erro. Um mestre das speedruns com amigos correndo já usou hack pra conseguir ganhar itens. Foi babaca com o dublador do Gumball. E tentou se safar jogando a culpa pra ele com um vídeo de xingamentos. Que tava xingando, meus parabéns, Dream, você parece uma criança. Sério, uma criança consegue ser mais adulto que isso, caralho. Eu já vi criança, o caso de uma criança teve que separar. Teve que parar a mãe que ela tava rebolando na cola de outra pessoa, no meio de uma festa. Meus parabéns. O mundo tá ficando ao contrário. Os adultos estão virando crianças e as crianças estão virando adultos. Que merda tá acontecendo nessa vida? Sério, essa geração tá uma porra. E a antiga também, todas as gerações são uma bosta. Não esqueça que falam, a geração de dia tá uma boa. Todas! Eu incluo todos os seres humanos. Tirando Nikola Tesla, esses gênios e tal, que não fizeram muita merda. Tipo Diógenes, que era contra a escravidão na época que a escravidão era aceitável. Tem poucos seres humanos que se salvam. Diógenes, Albert Einstein, Nikola Tesla, foda pra caralho. São poucos seres humanos que dá pra se salvar. E sinceramente, eu não vi quase ninguém hoje em dia que dá pra salvar. Eu não dá pra salvar. Não dá pra salvar com ninguém praticamente. O único... Poucos também, Jesus Cristo, mesmo sendo ou não, como eu já disse, filho de Deus, era um filósofo do caralho. Então, é isso. Eu não sei como é que tá acontecendo isso. São poucos que se salvam e o resto, a maioria não se salva e a maioria só faz merda. O único que se salva aqui é o Mr. Beast. Não querendo puxar muito saco, mas o Mr. Beast eu vou considerar ele Jesus 2. Aí, ó, Jesus transformava água em vinho. O Mr. Beast transforma simplesmente pobre em rico e consegue parar a cegueira dos outros com tratamento com dinheiro. Ele transforma dinheiro em uma vida melhor pros outros. Dinheiro em chocolate também. Muito foda. Mr. Beast. Caralho, e olha, só que já tentaram falar mal dele.
Uns caras mentindo que foi horrível trabalhar com ele e eles só perderam o emprego. Ou eles que foram uns merdas que tentaram falar mal do Mr. Beast. Então, o Mr. Beast nunca vai ser uma pessoa ruim até agora, não vi nenhum motivo. Só ele parece estar meio triste ultimamente por causa que, sei lá, nostalgia, sabe? Com o tempo passando, eles que as memórias felizes e pensar que um dia ele vai morrer mais cedo, infelizmente. Deve estar passando na cabeça dele agora. Sempre tem um momento onde ele reflete sobre tudo que tá fazendo, porque ele adora ajudar os outros, mas já faz muito tempo ele não sabe quando vai morrer, mesmo que seja provavelmente logo. E é triste pensar isso, porque Mr. Beast é uma pessoa incrível e infelizmente ele vai morrer mais cedo. Mr. Beast é uma pessoa que eu considero muito boa mesmo. Isso era pra falar sobre jogar jogos aleatórios, mas foi basicamente um desabafo e uma conversa aqui sobre o Natal. Tipo, falar literalmente coisas aleatórias sobre o Natal aqui no começo e agora não sei mais o que fazer. Eu vou jogar mais um jogo aleatório com o Natal em algum sentido. E é isso. Bem, Little Infernos, eu não lembro se eu consegui gravar esse jogo bem, mas fazer o quê? Eu comprei essa porcaria não, mas a DLC só pra isso, só pra esse momento, só pra isso, caralho. Nahashi, todo mundo já sabe, botar fogo nesse filho da puta. Pera aí, só. Não tem opção de eu diminuir o som. Ah, que bosta. Parabéns pela compra legítima da sua nova lareira Entendimento Little Inferno. Construímos cada lareira com carinho para esquentar sua casa. Seu coração fique quentinho. Feliz Natal. Com amor, senhorita Lindsay. Tomorrow Corporation. Esse jogo me traz uma nostalgia do caralho. Traz uma alegria. Eu joguei isso, acho que joguei um tempo no canal. Acho que eu não terminei, tô pensando em fazer. É algo muito bom de rever. Esse jogo me traz umas lembranças inacreditáveis. Eu joguei, zerei esse jogo sei lá quantas vezes. Desde a primeira eu sempre guardei aquele bilhetinho que todo mundo conhece já. Jogo já bem conhecido. Minha nossa, você já queimou todas as suas coisas? Tudo bem. Você sempre pode comprar mais com seu novo catálogo. Com amor, senhorita Lindsay. E aqui está o nosso catálogo. Pôster do Inferno. Pôster em edição limitada. Com moldura, pode perder o valor se queimado. Espiga de milho, feito com xarope de milho com alto teor de frutas. Também serve como combustível para carro. Bloquinhos com letras. Vem com bloqueador de obscenidades opcional para criar seus filhos melhor. O campo opcional, né? Vamos ver. Temos um retrato. Temos milho. Milho bem feio, pra falar a verdade. Olha isso aqui. Vai tomar no seu cu, velho broxa. Vamos ver. Dá pra falar alguma coisa? Sano. Quase um sans. Pera aí. Tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Isso, me dá esse dinheiro. Vou comprar mais blocos. Sério, eu quero escrever aqui Sans. Só falta literalmente uma letra. Se eu conseguir P R T. Isso! Sans. Olha só, pessoal. Esse jogo. Isso é mais algo mais eu mesmo, sabe? Esse vídeo, essa parte não vai ser tão de dar risada, de fazer piadinha, é mais refletir mesmo.
Eu não esperava esse canal que chegasse nem às 3 pessoas assistindo. Os vídeos não eram nem um pouco bem feitos e até hoje não acho que são. Eu acho até que bem mais ou menos, mas eu acho bom que tenha gente que gosta disso. Pode me chamar de pessimista, mas achar que isso vai dar certo, mesmo que só na sua cabeça esteja dando certo, sabe? Pegou fogo. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Conseguimos Santos. Que é alguma coisa. É sério, eu fico feliz com cada um que assiste isso. É quase como uma carta pra mim mesmo. E eu tava pensando em fazer isso. Quer saber, eu vou fazer. Aqui vai ser destinado a eu mesmo. Por que eu tô fazendo isso no meio de um vídeo aleatório? Enquanto eu tô jogando Zero Inferno. Talvez porque esse jogo marcou muito parte da minha vida. Eu assistia isso, o Phelps jogando Selbit. Não, o Phelps e não sei mais quem, acho que o Alan. Eu lembro de assistir isso vendo os youtubers que eu adorava, jogando isso por sei lá quanto tempo. E eu só pensava, se eu tentasse naquele tempo alguma coisa, mas acho que nunca tive tanta vontade assim quanto poderia. Mesmo sabendo que nunca daria certo, eu só quis passar o tempo. Passar o tempo jogando esse jogo, passar o tempo olhando tudo isso. E sendo bem sincero, eu gosto, né? Como é que as coisas estão indo. Tipo, mais de 4.000 pessoas inscritas num canal. Mas o que vocês estão fazendo da sua vida eu não sei, mas eu agradeço. Eu fico feliz com como que vocês estão gastando a vida. Porque vocês estão tendo tempo pra ver isso. Eu tô literalmente só montando o nome do canal aqui. Eu não sei fazer um especial. É mais um aviso pra mim. Pra começar agora. Eu demorei muito porque eu tava muito entretido nisso. Eu até vou cortar isso aqui. As partes, mas eu mesmo, PV, mas eu espero que o milagre que aconteça. Se isso der certo, que eu duvido muito, mas eu vou tentar. Dando certo ou não, eu espero que eu não me torne uma pessoa hipócrita, aquela pessoa que faz de tudo por fama, que engana o próprio público, que não se importa com o que acontece com a própria imagem, que fica simplesmente, como é que pode dizer, vendendo a si mesmo por uns trocados só pra conseguir um pouquinho mais de fama no mundo. Eu não suporto nem imaginar esse tipo de pessoa que utiliza os outros de uma maneira tão tóxica. Tem tanto canal aí crescendo que utiliza os inscritos pra conseguir crescer e enganando, clickbaits, mentindo com propagandas, cursos falsos pra tu apostar na Blaze. E que hoje em dia continuam tendo fama, inscritos e nunca vai mudar, parece. Eu sinto que mesmo que eu faça o certo, em algum momento parece o errado. Porque eu não tô fazendo o que todo esse pessoal tá fazendo. Eu não tô focando em crescer a base dos outros. Talvez ver esse fogo todo me deixe mais calmo, mais feliz. É um sentimento estranho. Eu sei que isso deveria ser um vídeo engraçado, mas é um vídeo mais reflexivo mesmo.
sei que nunca vou crescer nesse canal. Eu sei. Não adianta, não tem muito o que dizer aí nos comentários. Caso comece a comentar, porque ninguém comenta, né? Caso alguém comece a comentar, seu canal nunca vai crescer. Eu sei. Eu sei. Eu sei disso. Não tenho qualidade suficiente, algo tão interessante para mostrar para os outros. O que eu tenho de interessante? Nada, eu não sou interessante. Só tô fazendo o que eu gosto. Não faço o que eu gosto, eu gravo aqui com o máximo de qualidade que consigo ter, que é muito pouco, então isso aí quer ser o mínimo. Eu não tenho o mínimo. Eu tento ser verdadeiro, só falar na lata mesmo pra vocês. Uau! Você está indo muito bem. Mas não se preocupe, Verão Inferno não é como os outros jogos. Não há pontos, não há classificações, não há limite de tempo. Apenas faça um bom fogo e mantenha-se aquecido perto da sua chama. E mantenha-se... Alan tá me passando... Alan tá me passando doença. Alan tá me passando essa doença. Olha, puta grilo, essa coisa da fonética ferrada só pode ser do Alan. Olha, eu vou propor, atrapalhei. Eu assisti tanto Alan, como é que dizem, né? Tento culpar os videogames, youtubers, só que... Então você vai ficar com problema de fala porque assiste o Alan. E mantenha-se aquecido perto da chama do seu aparelho de aula da fixação. Mas você não pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quentinho, senhorita Nancy. Infelizmente isso vai acabar em algum momento. Para os idiotas da Tomorrow Corporation, roubada. Eu gostaria de fazer uma reclamação, pode ser? Natal é o idiota e o inferno também. Devia ter uns martelos nesse jogo. Eu quero tocar martelos e também tinha que ter uma bazuca. Eu sou bom de jogo. E é esse tipo de coisa que eu quero jogar. Um Feliz Natal pra vocês. Abanada quer dizer roubada. Assinado Nate 8-bits. Ou seja, nós temos um nerd fudido, um Psycho Man. Psycho Man tá aqui. Nerd fudido, PS, quero esse catálogo natalino ridículo. Agora começou a coisa de Natal. Estão vendo agora, né? Comecei o vídeo. Demorou pra caralho. Você tem que destruir aquela última carta que eu mandei. Era pra Tomorrow Corporation, não pra você. Ele cuida dos outros, é um crime. E contra as leis portais. Toma uma granada. Você pode usar isso para apagar suas provas, as nossas correspondências. Esquadra humana. Tem mais campeira de spawn. Nerd fudido. Granada festiva. Eu vou deixar o fogo queimando porque é algo que acalma bastante. Daqui pra frente é isso mesmo. Refletindo, conversando com vocês, comigo mesmo. Biscoito do fracasso. Não precisa chorar, pelo menos você tentou. Eu sei. Bola de fita. Agora com adesivo permanente e mantenha longe de partes sensíveis. Tá bom. A árvore de Natal era a que tinha sobrando na loja. Não tem problema. Vamos jogar um lado pro outro só pra apagar o fogo, né? Eu tô pensando até mesmo se por milagre tiver Paper Please pra celular, eu vou ver se tem. Caso tenha, eu trago aqui. De um jeito mais engraçado que esse vídeo. Esse vídeo não é pra ser tão engraçado. Esse vídeo é pra ser mais uma conversa comigo mesmo, com o meu eu do futuro, que eu consiga fazer o que eu quero, que eu consiga me cuidar melhor, né? Porque dá pra ver que eu não tenho uma saúde muito boa nesses vídeos. Biscoito do Shrek. O que é isso? Ele se prende aos outros. Árvore de Natal, nosso amigo pera. Falta só o laranja. Quem lembra do laranja irritante? O quê? Pode fazer isso? Puta
Esse ficará desbloqueando o catálogo 2. Pessoal. Bicicleta de madeira. Vai de 0 a cinzas em 60 segundos. Ou menos. Boneca de pirata. O indivíduo mais bronzeado dos 7 mares. Retrato da família de outra pessoa. Quanto mais você olha, mais eles parecem familiares. Faz sentido. Pacote de sementes instantâneo. O prazer da jardinagem sem inconveniência do sol ou do esforço. Quero esse na minha vida. Puta que pariu, aprendendo na frente. Não era nem pra fazer isso. Era pra... Caralho, aprendi de novo. Não conheço ninguém aqui. Quer dizer, nessa cidade idiota. E você? Eu devo ser maneiro demais pra falar com você. Mas podemos ser amigos se você quiser. Então, basicamente um hacker de elite. Native 8 bits. Afinat 8 bits. Nate. Fudido do caralho. Retrato de família. E pacote de sementes. Tudo isso. É você. Tem alguém aí? Vocês recebendo tantas cartas, não tem problema. Vou encontrar outro parceiro de cartas para este inverno. Essa é foda. Chill. Mas aposto que poderíamos ter sido grandes amigos. Talvez se estivermos aqui de novo, nesse mesmíssimo lugar, nesse mesmo momento, a gente vai ser como os 2 palhaços num abraço no cadarço. Quando é que ela finalmente acertou, né? Com amor, Sugar Plumps. Você ganhou um tronco cor-de-rosa. Isso é tão idiota, mas... Bem, nada se torna idiota quando você se importa, né? Meio que... Até hoje me lembro quando a primeira vez que eu vou jogar Walking Dead da Telltale, que infelizmente acho que fechou, não sei se foi, já voltou. Provavelmente não, se foi comprada de novo, abriu, não sei. Mas lembro da época que tinha Telltale, onde o que mais pegou no meu coração, que começou a me fazer me importar muito com o personagem de jogo foi o Lee, do The Walking Dead. Não tem como dizer que não, a morte dele é algo que você, mesmo que você saiba que é inevitável, você simplesmente não quer acreditar que isso é possível, que isso vai acontecer. Simplesmente você não quer isso. Você torce que por algum milagre o Livarro tá vivo. Mas não, milagres não acontecem nesse jogo. É algo que realmente as escolhas importam. E não tem a escolha de você deixar o Lee vivo. E eu gostei. Sendo bem sincero, eu achei muito forte isso. Eu acho muito interessante isso. Me too. Esse vídeo não é igual ao outro. O combo consigo tá pirateado. Só do Brasil, né? Pirata Pereira. Consegui sem querer um combo duplo. Eu acho que isso me deu muito mais coisinhas por causa disso. Agora tem 8. Primeiro episódio disso aqui e já deu isso. Não vai ter muita edição engraçada, mas não é pra ter mesmo. Vamos só terminar esse catálogo. Olha, analítico. Puta que pariu. Faz umas fotos ruins parecerem fotos ruins à moda antiga. Só tirar uma selfie.
E as fotos? Você pode queimar as fotos? Aí estão as memórias. Caramba, que pinto enorme! Ovo de aranha. Uma geração inteira na palma das suas mãos. Ah, eu estaria jogando essa porra num lixo. Se fosse eu. Vamos tirar uma foto pra ver nosso boneco. Não, não, não! O que eu esperava? O que eu tava esperando? Sendo bem sincero, o que eu tava esperando? Tá, antes de queimar essa merda de aranha aqui, ó. Eu peguei a foto do primo da Kai Starla. Só que em vez de ele processar os outros, ele vai dar tiro. Eita! Descobri como conseguir coisa engraçada. Esse personagem dele tem umas 3 vozes diferentes. 3 vozes, eu nem fiz pra Sugar Plumps uma voz. Eu fiquei só pensando em vez de fazer. Por que dinheiro se tudo pode ser de graça? Quer ver? Será que você é legal bastante? Aqui se liga. Tô te enviando um bloco Nexo, um único bloco. Ou será que é mesmo? Encontrei um exploit. Agora você tem infinito deles. Naked Beats, você ganhou um bloco. Juro. Raste-me. Não. Vamos guardar esse presente por enquanto. Ônibus escolar. Vrum vrum. Pra onde vai? Só o motorista sabe. Eu duvido. Parece que tá meio bêbado. Aqui, ó. Bonito carrinho em cima do primo da Thaís Carla. Ah, não. Aquilo foi você? Ontem à noite? Fora da minha janela? Tinha alguém onde não deveria estar. Deveria ter ninguém. Deveria ter alguém. É. Você pode me enviar uma câmera? Não. Quer saber? Acho que talvez essa granada possa ser usada. Enviar essa merda de câmera pra ele, vamos. Enviar essa merda de câmera pra você, seu imbecil. É assim que é o Natal. É tipo da família. Se eu fosse assim que eu tratasse minha família, já estaria morto. Mata. Ninguém era aracnofobia não. Só mata lá. Uma bomba no ferro. Pronto. Ah, pera aí, eu tenho que ler, né? Banco de Branco. Fazendo empréstimos de mentira desde os anos 80. Já sei desde os anos 20, né? Aí estaria tendo de depressão. Televisão, você pode mudar de canal, mas só tem uma coisa passando. Que nem essa porcaria, você pode trocar de vídeo, mas provavelmente você vai voltar aqui por algum momento pra ver mais lixo. Por quê? Porque o pessoal hoje em dia gosta de porcaria. É tipo a gente vendo aqui a gente queimando tudo. Reportagem meteorológica especial. Vai ser mais um dia frio, pessoal. A neve tem caído cada vez mais rápido. Cada dia é mais frio que o interior. Interior. Isso não pode durar para sempre. Aconcheguem-se em frente às lareiras e mantenham-se aquecidos, pessoal. Diretamente do Balão Meteorológico sobre a chaminés, sobre a cidade. O meteorologista. E é isso. Ah, preciso de mais um. Como de outra pessoa. Ah, isso é mais simples. Essa merda de outra pessoa. Se fosse literalmente a merda de outra pessoa, já teria dado uma bosta nesse jogo. E agora é só fazer isso aqui, ó. Eu nem taquei, vocês viram? Eu nem tinha tacado, já tinha feito o combo. De novo! Eu fiz o mesmo combo 2 vezes. Ah, tem algo de errado. Isso. Agora vamos ver. Tá bom. Rundolph, a rena ferida. Sempre excluem o pobre Rundolph das brincadeiras. Meia das malcriadas. Agora até os meninos e meninas
mais bonzinhos podem se sentir na lista dos mal criados. Nossa, que legal. Papai Noel tá maluco. O chefe tá maluco, né? Caralho. Vamos ver o que tem nessa merda aí. Ah, carvão. Acho que eu esperava outra coisa. E... Pera, isso é do... Bluetooth. Grendel inteligente. Segura, peão. Agora na versão sem fio. Beleza. Foi mal, Pundolf. Puta que pariu, isso é merda. Ai, caralho, Pundolf. Tu merece ir pro inferno, meu filho. Foi mal, Pundolf. Prefiro teu primo. E é óbvio, pra acabar logo o tempo. E nosso último coisa. Que merda é essa? Ele lança um laser. Ele lança um laser e quebra o que tiver ou queima. Pra testar, o nosso biscoito do Shrek vai ter que entrar na frente. Não tem o que fazer. Então, boa noite, bandiosos. Ficando por aqui com o nosso amigo. Levando metade do corpo pra fora. Fiquem bem, boa sorte no que fizerem. Caralho. O jogo tem uma bomba atômica, mas isso aí já tá virando uma Hiroshima e Nagasaki. Me diz o que acharam, não preciso dizer. Talvez daqui a alguns anos eu reveja esse vídeo e veja como é que eu tô, né? O começo foi pra botar já acho que já deixei um aviso dizendo momento, cada momento que vai dar pra dar risada e momento pra ter pouco. Então, boa noite, bandiosa, boa sorte no que fizerem, fiquem bem. Espero que tenham gostado. E até mais outro vídeo. Entenderam a referência? E até mais. Nossa, que bosta.